Pronto, cheguei. Rapaz, chibins. Tô me recebendo super bem, tá? Tô amando. Quartão grandão. Eu nunca tinha vindo aqui não, sabia, gente? Tô recebendo muita mensagem aqui de quem mora aqui. Balneário Camboriú, tá chovendo. Ah, ó. Ixi, tá chovendo. Quem me acompanha da época que eu fazia show, um dos motivos de eu ter parado de fazer show, inclusive, foi porque eu ficava de hotel em hotel. Por mais luxuoso que fosse o hotel, eu dizia, não, não quero não isso pra minha vida. Ficar sozinho, sabe? Tá doido aí. Acabava o show, voltava pro hotel e ficava aqui. Ai, queria tanto esses dois juntos, ó, cantando essa música no Rancho do Maio. Que às vezes não precisa voltar em amizade mais não, entendeu? Mas a arte precisa voltar, um momento. Não, aí acabava tudo no mundo forró. 6 meses, fiquei. Vocês mandando eu sair pra conhecer a cidade. Gente, só vou ficar hoje. Dá pra conhecer a cidade em um dia se procurando, mas não pode. Peraí. Na maior chuva dessa, tem que vir com calma. As madrugadas que sozinha esperei. Ai, queria tanto. Agora chora da solidão, oh, meu amor. Ai, oi. Ixi. E aí, meu bro? Vou fumar um cigarrinho. Vou sim, numa boa. Eu trouxe ali um derby do vermelho. Nunca mais tenha visto. Me deixem, viu? O sol fica atacado. O Lucas tá nem aqui. Sem você eu não viajo. Não sei porque eu não fui cantor, no meio de conhecedor. Gostoso não, sorvete. Ai, queria tanto. Toda sua indiferença. Ai, queria tanto. Toda sua indiferença. Pega aí, pega aí. Tem nada combinado aqui. Se os dois compartilhou. Ei. Bichos. Ei, ei. Ei. Cara, ei. Se volta assim, só por tipo assim, um projeto. Pô, depois briga de novo. Depois briga de novo, acabou. Ah, que foi? Esculhambou. A gente passa pano, tá tudo certo. Mas um projetinho só. Ei, ia estourar tudo. Não tenho problema em demitir, não tenho problema em dizer não. Tem gente que tem dificuldade de dizer não, né? Ave Maria, tenho não, viu? Quando é pra dizer não, eu digo. Quando é pra demitir, eu demito. Quando eu vejo que não tá mais contribuindo, eu falo. Recentemente, eu acho que demiti uns três. Eu demiti 3 pessoas da minha equipe que trabalhavam comigo. Agradeci, honrei, mas vida que segue. Se a pessoa já não tá mais alinhada com os seus sonhos e os seus propósitos, e fazem comportamentos estranhos, assim, diferentes, que você não aceita mais, aí não tem pra que ficar. Então demito na hora. Teve uma vez uma assessora minha, trabalhava comigo há mais de 3 anos. Precisei demitir. Seguranças. Pessoa da equipe Pele Bonita, demiti 3 da equipe Pele Bonita. E assim vai. Trago gente pra somar, mas se não estiver somando, cai fora. Existem as pessoas que somem e as que sugam. As que estiver sugando, capa o gato. Não fica não. É rarra, é ri, ro, rua. Mas quando é pra ser patrão como ninguém, viu? Então não me confundam, não. Olha a minha gostosa, que eu tava com saudade. Tô aqui. Bom dia, Nida. Bom dia. Sente minha vida pra comer. Não, vou nada, você tá sozinha. Boleto quer crescer, Nida. Olha que comida gostosa é essa, Nida. Foi o Eduardo. Rita, pede pra ele comprar uma comida dessa, gente. Sim, eu salivei a comida da Nida, que eu não sabia o que comer. O Lucas quer uma comida da mesminha da minha, só que a dele quer a carne bem passada. Diga que a minha picanha tem que ser bem... A picanha dele tem que ser bem passada. Ô, Edu! Ô, Edu! Da onde foi essa comida? Essa comida, chefe, é aqui próximo, é o Augusto Cortes, Carnes e Cortes Especiais. Como era? Tava com saudade de você. Também, tava com saudade de você. A gente tá morrendo de saudade de vocês também. Cadê aquele seu camarão que nunca mais você fez, moleque, uma macaxeira?
Pra quem não queria, né? Eita, que eu comi como tanto eu na casa da Anitta. Como que eu lá no, em São Paulo agora. É, deixa eu te falar uma coisa. Mas eu tô indo e voltando. Tá vendo que eu tô gravando meu programa já, né? Tô. Vamos comigo pro Jacitinho, domingo, quer ir? Na onde? Pra você ver como que é meu programa. Na onde é? Você vai ficar aqui até quando? Eu só vou hoje, me embora, meu filho. Você já sabe arrumar que foi. Nem a comidinha a gente vê, né, Nida? Poxa, eu perguntei a Eduardo fazer alguma coisa pra você, disse que não. Não, precisava não, que eu tô perdida fora, então a Tati Guel também tá vindo às vezes. Pronto. Você aí tá eu só... vim só limpar. Aqui. Você veio só limpar. Olha aí se não tá limpinho. Você veio só varrer toda a sujeira do meu coração. Sim. Do coração e deixar a limpeza entrar. É o quarto ainda. É o quarto, né, bonita? Não, não, você arrasa muito, cheirinho gostoso, deixa tudo limpinho. Você tem quem puxar. Ou não sei quem você puxou ela puxou você, a Andrea, né? Que você somos, é irmã da Deus. Tudo igual. Tudo igual. Eu acho você mais gostosa. É sério, Nina, você mexe comigo um pouco, sabia? Picanha. Um tanto mexer com a Nina. O carrinho tá bem. Tá bem, graças a Deus. Já tu viu o cabaré ontem da Cassinha? Que ao invés de se referir. Que não me chamou de Lucas, nem de patrão, me chamou daquele rapaz lá. Foi um cabaré, o seu clube se uniu pra derrubar com toda a bichinha. Nida, chamou o povo. Eu não assisti. Pois foi, minha irmã. Ela achou... Aquele rapaz lá é bagunceiro, já você não, comigo. Aí o povo achou você? Que ela me desrespeitou. Aí foi. Foi mesmo. Se juntaram pra derrubar a conta dela, não sei quanto é eficiente. É, eu vi a menina falando a filha dela. Nida, o homem tá aqui louco me ligando. Saudade, de manhã, tarde e à noite. Quer namorar, é. Quer namorar. Também, 8 dias que você chegou aqui hoje. Manda ele na mão. Eita, mulher! Ei, vem cá. Você me pegava? Pegava. Pegava o Carlinhos? Pegava também. Mulher, não é seu primo, Nida? Primo também namora. Ô, Nida! Bora fazer um trisal? Um trisal, tá eu? Tá repreendido. Tá repreendido, em nome de Jesus. Mulher, você no meio. Eu, você e Carlinhos. Me livre. Bora fazer uma experiência diferente, Nida? Nossa senhora, me defende. Bora, você sempre foi a mulher que me atraiu. Eu acho que eu quero você. Não, no meio. Você te chamou uma pessoa... Você chamou uma pessoa errada. Imagina. Nem disso você gosta, pô. Você não gosta dessa fruta, não. A fruta que você gosta é outra. É chupatel caroço. Você chupatel caroço. Os dois caroços que ficam no lado, né? Um do lado de outro. Imagine você assim, Nida. Peraí, como que ele quer nada? Não fico nervosa não, viu? Aí vou chegar aqui assim. Hoje tem sobremesa. Você quer banana? Não. Caramelo? Sabe que tem muitos patrões que é assim, que fica... E mas também tem... Como você e o carrinho pra mim é duas. Não, como é? Você e o carrinho, pra mim, é duas mulheres do meu lado. Não, mas saber que tem muitos patrões que ficam com as mulheres que ajudam ele na casa, você sabe, né? Que às vezes ele vê a mulher, às vezes, mais gostosa que a esposa. Aí esquece a esposa. Não, mas tem muitos casos, sabia? Mas também. De também... Da, a culpa é dos dois lados. Do homem, que é safado, e da mulher que dá ousadia. Que dá ousadia. Dos dois. Eu conheço uma história aí, meu filho. Cabulosa. Tá repreendido em nome de Jeová. Vocês ficam falando que eu sou bagunçado? Mas eu melhorei bastante, tá? Não tô mais como antes, não, de jeito nenhum. Tenho que melhorar mais ainda? Tenho. Mas eu não tô assim mais não, viu? Tenho cuidado e zelado do lar, sim. Tenho melhorado. Falta melhorar mais? Falta. Ai, essa vista aqui, meu Deus, não existe. Glória a Deus, é muito gostoso. É isso que eu sinto saudade de São Paulo, do mar. Eu sou um menino do Rio. Calor que provoca arrepio. Eu amo tudo branco. Vou deixar a menina pra deixar bem branco. Eu sou o louco das frutas. Se eu ver uma fruteira vazia, ai, eu fico louco porque eu acho que isso aqui é... Enche os olhos. Eu pedi pra comprar mamão, banana, maçã e uva. São frutas que eu amo. A mamãozinha ali. Faltou só o maracujá, que eu vou comer maracujá antes de dormir. Não pedi pra comprar. Pra dormir, né? É, amigo, eu vou comer maracujá na hora de dormir. Abra o maracujá, começa a comer a semente. Falei que Deus tá... Como foi que eu falei? Que não, Deus tava me capacitando, sim, me exaltando. Sim, me exaltando pra vocês
Olha, você tava com 10 milhões de seguidores. Hoje você tá com 12. Tá começando agora seu programa. Quando você começar seu programa com fé em Deus, você vai chegar aos 20. Amém. Logo, logo. Porque Deus é maravilhoso na sua vida. Amém, e daqui vem a 30, 40, 50 milhões, quanto Deus permitir que a gente tenha, né? Nunca vai ser sobre números, é sobre o propósito, porque né? Porque você tem um coração muito bom. Você e Carlinho, tem um coração muito bom. Nem o que falar de você na minha frente e do Carlinho, não é porque você é tão famoso, não. Que sempre é o Carlinho, você não, conheci você através do Carlinho. Agora o Carlinho, conheci desde pequenininho. Botou no Carlinho, o mesmo coração que ele tem hoje, ele nunca mudou. Ai, que lindo. Nunca. E eu rodo todas as primas, né? Que a gente poderia indicar qualquer outra pessoa. Ele disse, Lucas, tem uma prima meio que você vai amar, que é a Nida. Verdade. E quando eu conheci a Nida... E olha que ele me tirou de lá, né? 15 anos que eu passei. Em São Paulo. São Paulo. Vim, você lembra do aniversário, né? Que eu lembro. Demais. Que fez a surpresa. E é impossível não estar com a Nida e não lembrar da Deza. É. Vocês eram irmãs gêmeas, literalmente. Mas toda vez que eu tô com você, eu sinto a presença dela. É o seguidor... E vice-versa, você me lembra muito dela. Muita gente só fala isso quando eu tô postando, assim, fazendo vídeo. Seguidores assim, eu tomei um susto, pensei que era dessa. Agora. E a gente que perde pessoas tão importantes, amiga, a gente tem que ser muito forte pra poder seguir Nem em frente. Nem fale. Né? É Deus. Não fala, chora. Tu chora de um lado, eu choro do outro. De outro. Já tava chorando o outro, já que eu lembrei de umas coisas, minha mãe, aí começa a chorar. Mas, e aí a gente lembra quem... Mas você lembre que você tem uma tia maravilhosa do seu lado, que é o mesmo jeito da sua mãe. Amém. Que olhando elas pra ela, deixa bem. Ela olhando pra ela, tá olhando pra sua mãe. A minha tia. E uma vez em sonho, minha mãe disse bem assim, Lucas... Pensa uma pessoa ali de coração bom, a é Tânia, a Tânia, demais. Ali, minha filha, ela tira do corpo pra dar o outro. Eu amo ela. Ali, minha tia, ela tira do corpo pra dar outra pessoa. Minha mãe era a mesma coisa, ela não tem nada, não faz questão por nada. Mãe. Agora, sim, só por foto, né, eu vi ela, que eu tava em São Paulo já. Mas a Tânia é o mesmo jeito. É surreal. Uma vez a minha mãe, sonho unida, disse-me assim, meu filho, todas as vezes que sentirem saudades de mim, abraça a sua tia. Que você abraçando, você estará me abraçando também. Em sonho. Todas as vezes, Nida, que você se sente fraca, faz favor, me mostrar um negócio. Todas as vezes. Eu falo isso porque eu faço isso. Ó, todas as vezes que você se sente fraca, você olha lá em cima, ó. E todas as vezes que você olhar aqui pra cima, você vai lembrar de onde vem a sua força. É de uma fonte inesgotável. É algo que tudo que você consagrar, você terá saúde, paz, amor, sucesso, força para continuar. Quem dá é ele. E acima dele ali, não existe mais ninguém. Só existe ele. E essa fonte derrama sobre nós todos os dias. Amém? Amém. Então bota assim a mãozinha. Você diz assim, Senhor. Senhor. Derrama sobre mim. Derrama sobre mim. Toda a sua graça. Toda a sua graça. Toda a sua misericórdia. Toda a sua misericórdia. E bondade. E bondade. Dai-me força. Dai-me força. Coragem. Coragem. Para continuar. Para continuar. Porque acima de ti. Porque acima de ti. Não existe mais ninguém. Não existe mais ninguém. E a minha fonte. E a minha fonte. Nunca vai se acabar. Nunca vai se acabar. Porque aí é inesgotável. Porque aí é inesgotável. Amém? Amém. Eita glória, Nida! Mas eu faço assim, é assim que funciona. Você derrama, Senhor. Assim. A sua fonte, ela transborda, mas derrama sobre mim que eu tô precisando. Aí daí você lembra que tá sempre derramando em você tudo que você precisa. Outra energia, né? Outra energia. Precisando. Aí daí você lembra que tá sempre derramando em você tudo que você precisa. Outra energia, né? Outra energia. A fonte, ela nunca vai se acabar ali. Aqui na Terra, a gente, tudo se acaba, mas o que existe lá em cima nunca se acaba. É uma fonte inesgotável que transborda água pura todos os dias. Você tem uma palavra muito bonita. Né, irmã? Amém? Oremos? Oremos. Você vê que eu tô chinando o fono, né? Aquelas palavras que eu tenho que falar, me apresentar e tudo, né? Repetir. E uma das atividades da fono que ela pediu é que os meus amigos, enquanto ela não estiver presente, a gente faz online, mas enquanto ela não estiver presente... Você tem que ser a minha fono e você vai me ajudar também. Então eu vou falando e você vai repetindo para me ajudar. Você vai colocando em prática, fechou? Você vai falando a palavra e eu vou repetindo. Isso, ok? Ok. É uma das atividades de colocar em prática com os meus amigos. Hã? Fica sério? Hã? Você pode ficar sério? Não, é assim, ó. Não, tem que ficar sério. Ficou pra ficar sério. Não, você tem que ser você. Vou dar risada. Você vai me ajudar. Sim. Você vai me ajudar. Pode ser o que você é. Se você falar, eu falo. Eu repito, isso, né? Isso. Ra, re, ri, ro, ru. Eu tenho que repetir isso aí.
O meu amigo tem que me ajudar. Rá, ré, ri, ró, ru. Urá. Ô, linda, é sério, mulher. Você, é como se fosse uma briga. Eu falo e você responde. Ô, linda. Urá, ré, ri, ró, ru. Urá, ré, ri, ró, ru. Linda. Rá. Rá.